Meus amigos da Schwer Imóveis, tudo bem com vocês? Meu nome é Samuel Schwer e hoje, meus amigos, eu vim mostrar para vocês uma oportunidade. Para você que procura uma chácara com uma casa boa, uma outra casa mista, represa cheia de peixe. Essa propriedade é riquíssima em água, tem cachoeira dentro da propriedade, uma cascatinha linda com bosque, certo? São 24 mil metros, é uma propriedade com fácil acesso, estamos a 15 minutinhos aqui de Ibaiti, tá? Fica entre o município de Japira e o município de Ibaiti. É mais uma oportunidade que eu venho trazer para vocês, certo? Então acompanhe com a gente a partir de agora esse vídeo que a gente faz com o maior carinho para todos vocês. Vem com a gente, meus amigos. Meus amigos, aqui nós estamos em cima da ponte, aonde é a divisa da propriedade, certo? A propriedade ela pula um pouquinho aqui e vem para esse lado da ponte aqui, tá? Esse ribeirão que vocês estão vendo, logo lá dentro da propriedade, próximo à casa, cerca de 50 metros, tem uma cachoeira que vocês vão adorar em ver. É uma beleza natural, certo? Nós estamos na chácara Nossa Senhora do Carmo, tá? No município de... Fica entre o município de Ibaiti e de Japira. Aqui na entrada da chácara, a gente encontra essa represa de um tamanho excelente. Ó, tudo gramadinho certinho dos lados, ó. Tudo arrumadinho, tá? É uma propriedade muito bem cuidada, uma casa muito boa que vocês vão poder acompanhar, certo? Essa parte aqui toda tem um pomar, um lugar de muita paz e tranquilidade. Aqui, meus amigos, estrada cascalhada até chegar ali em cima. No decorrer dessa estradinha, desculpa, vão ter refletores que ele colocou no alto da árvore até chegar ali na casa, em volta da casa também. Então acompanhe com a gente, nós vamos chegar ali na casa, meus amigos. Então, meus amigos, aqui nós já estamos aqui próximo ao terreiro da casa. E essa aqui é uma visão que você vai ter aqui do terreiro, que é dessa represa maravilhosa, uma represa grande, uma represa que tem tilápia, tem pacu, tem lambari, certo? Então na entrada da propriedade já tem essa represa, certo? Propriedade aqui muito bem cuidada, ó, para você ver, tudo em régua nova, pintadinho, certo? Então, meus amigos, nós estamos aqui no bairro do Guapé, né? Estamos a mais ou menos 15 minutinhos da cidade de Ibaiti, no norte do Paraná. Muitos de vocês conhecem, né? Aí, gente, já no começo aqui. Quem é que gosta? Eu gosto. Depois eu vou pegar um pouco pra mim. Uma propriedade com pomar muito bom, várias frutíferas aqui, rica em água, né? E vamos chegando aqui para que vocês possam conhecer. Essa propriedade tem duas casas, tá? Essa casa aqui por si, uma casa excelente, uma casa grande, com uma área gigante em volta, tá? Tem praticamente duas garagens, uma que fica aqui e a outra desse lado, certo? Uma propriedade assim que dá gosto. É difícil a gente achar em propriedade rural uma casa nesse padrão. Muito bem arrumado, muito bem estruturada, certo? Nós estamos aqui, ela fica mais ou menos em meio à vegetação, ó. Árvores com bitola grande, ó. Olha o tamanho dessa árvore aqui, certo? Então uma sombra muito gostosa. É um lugar muito tranquilo e muito gostoso de se viver, certo? Torre de celular ok aqui, tá? O proprietário já me adiantou que a antena do Wi-Fi, a internet, vai ficar aqui para quem adquirir essa propriedade, certo? Estamos num tempo hoje aqui meio nublado para chuva, no nortão do Paraná, né? Então vamos acompanhando comigo, tá? Vamos chegando comigo aqui. Muito obrigado para cada um de vocês que se inscreve no canal, né? Que deixa o like,
deixa o joinha, compartilha nossos vídeos, certo? É por vocês que a gente tá aqui, meus amigos. Ó, essa aqui é a parte que faz a ligação pra outra casa ali, tá? Então tem aqui, que a gente quer o terreiro da casa, e essa parte aqui faz a ligação pra outra casa que já já nós vamos mostrar. Aqui tem limão, acerola, tem o que vocês imaginarem, laranja, o que vocês imaginarem de frutíferas tem, certo? Uma jardinagem bonita que ela fez aqui. Um lugar de muita paz e muita tranquilidade, certo? Fruta, para quem gosta, não vai faltar. Goiaba. Tem de tudo aqui. Ó, essa parte aqui, meus amigos, aonde é que eles deixam galinha, os patos, tá? Toda cercadinha, certo? E mexerica, polcã, manga, tem de tudo aqui, gente. De tudo, banana. Ó, e a propriedade é toda cercadinha essa parte aqui, já para eles ficarem num lugar já mais recluso aqui, uma área grande que eles fizeram cercado, para que ficasse as galinhas, canela amarela, tudo aqui, certo? Então, canela amarela aqui não vai faltar. Os patinhos. Ó, pra você ver. Isso aqui é vida na roça, qualidade de vida. Aí, ó. Rapaz, cada mexerica aqui, polcã, grande. Depois eu vou levar um tanto pra nós. Então aqui é como se fosse o galinheiro, tá? Só que eles criam ele solto. Por isso que fica com canelinha amarela. Né? Aqui é o puleiro. Onde é que eles... Depois a gente vai entrar ali para mostrar melhor para vocês. Tudo bem detalhado, tudo bem discriminado da melhor maneira possível. Como eu falei, a casa aqui principal tem uma área aqui muito boa, muito bem espaçada, uma área ampla, onde você fica aqui para ver o pomar e da primeira represa aqui que nós temos, certo? Já nós vamos mostrar essa casa aqui. Vamos mostrar primeiro a casa principal para vocês aqui. Daí a gente volta. Ó, uma casa muito boa, um salão de festa aqui, grande, tá? Pode ver pelo tamanho da mesa que tem aqui, para você ter dimensão do que eu tô falando. Ó, muito bem arrumado, muito bem feito. Os proprietários aqui têm bom gosto e eles são bem cuidadosos nessa parte de estética, tá? Balcão em pedra. Essa aqui é a parte boa, né? Na verdade, fazer uma costela, fazer uma carninha aqui com os amigos. Já tem uma pia ao lado, ó. Tá? Ou pegar um peixinho, um pacu, uma tilápia, fazer a limpeza aqui, né? No final de tarde. Que gostoso. E aqui, pra mim que é o principal, fogãozinho a lenha. No jeito, do tipo, para fazer uma comida caipira, fazer um frango caipira aqui, um canela amarela, um arrozinho da hora, feijãozinho, que é isso que a gente gosta e leva da vida, na verdade, né? As coisas mais simples são as que mais nos deixam felizes. Aí, ó, mais uma filmagem aqui para vocês terem a dimensão dessa parte aqui ampla, que é a parte de churrasco, né? Como se fosse uma área gourmet, tá? Logo aqui nós temos a lavanderia. Ó, um espaço bom, grande, né? Tudo em piso, ó. Tá? Bem iluminado, arejado, colocou aqueles tijolinhos de entrada de luz, né? E aqui nós vamos agora pro banheiro. Aí, ó. Aí, meus amigos, para quem gosta, né? Agora nós vamos pro banheiro, ó. Banheiro todo em azulejo, piso. Banheiro de um tamanho bom, grande. Esse aqui, essa parte é interessante e boa, porque acaba que quando você faz churrasco ou tem visitas, não precisa ficar entrando dentro da casa, né? Sujando dentro da casa para usar o banheiro. Então, já foi pensado em tudo isso. Entrando na casa aqui principal,
é uma cozinha, né, americana, com a sala junto, uma largura muito boa, tá? Um espaço excelente aqui, pode ver que tá longe a TV, então você tem um espaço tranquilamente para vocês se moverem, fazerem as coisas aqui dentro dessa cozinha, porque é uma cozinha ampla, ó. Olha o tamanho da cozinha. Certo? Cozinha já dá na área onde se vê o pomar e a represa. Certo? Essa casa aqui é uma casa de 3 quartos, meus amigos. Quartos grandes e bons. Tendo em vista, olha o tamanho da cama. Uma cama grande, certo? Um espaço excelente. Um quarto de tamanho muito considerável. E o banheiro, um banheiro grande, segue o mesmo padrão, todo em piso, azulejo, azulejado, ó. Certo? Gabinete. Tudo certinho no seu devido lugar, né? Tá? Então vamos chegando, vamos acompanhando. Esse é o primeiro quarto, que é a suíte, certo? Saindo aqui da suíte, nós já damos encontro com o segundo quarto. Quarto de um tamanho bom também, cama de casal e sobra espaço aos lados, certo? Muito boa. Ó, quando eu disse para vocês que é grande a sala. Olha o tamanho do sofá. Né? É um sofá grande. Então, para vocês terem a dimensão. Eu sempre falo isso para vocês terem a dimensão. E esse quarto aqui é igual àquele primeiro ou maior, tá? Então vocês podem ver que espaço aqui, em questão de área construída dessa casa aqui, é excelente. Certo? Excelente. E aqui nós damos no terreiro da frente da casa, onde é que nós estávamos. Ó, samambaia. O proprietário aqui gosta de planta, viu, gente? E aqui é para vocês terem a dimensão do tamanho dessa área, tá? É grande. Lá no fundo, onde está a mesa, lá no, não nessa mesinha, na outra, é por onde é aquele salão de festas que eu falei para vocês. Então vem acompanhando comigo, meus amigos. Bem-vindo, que nós temos bastante coisa para mostrar. Agora nós vamos de encontro com a segunda casa, tá? Segunda casa. Ali. Ele tem um barracão de granja, para porcos. Ali cabe uns 40, 50 porcos, tranquilamente, certo? Já que a gente vai chegar ali. Essa é a casa, é uma casa mista. Uma parte de material e a outra parte de madeira. Vamos chegando, vamos acompanhando. Aqui ele costuma guardar ferramentas e utensílios que se usam na chácara, né? Arfanjo, enfim, foice, machado, né? Martelo, serrote. Aí, ó. Bem completinho e bem arrumado. Bem completo e bem arrumado. Ó. Aqui é como se fosse a sala, né? E uma cozinha, ó. Tá? Grande também. Grande também. Eu falei que ele usava, ó. Tá aí os vidros que ele usa. Aqui era para ser um segundo quarto, tá? Então nada impede dessa propriedade aqui vocês estarem comprando, né? Com algum irmão, algum parente, algum conhecido que queira comprar propriedade rural e tá fazendo de uma forma de compra em conjunto, né? Ó, essa aqui é uma cozinhazinha, já tá pronta. Eu falei daquela outra ali que poderia ser. Aqui já tá pronto, ó. Banheirinho aqui, ó. Essa aqui é casinha bem de sítio mesmo, né, gente? Aqueles sítios mais antigos. Ó. E aqui é a sacadinha onde nós estávamos aqui, que eu estava mostrando para vocês como é que era o pomar, certo? Então vamos acompanhando. Vem comigo! Vem comigo, meus amigos. Já deixa teu like, teu joinha, se inscreva aí no canal, gente. Tem muita gente que assiste nossos vídeos, não custa nada. Compartilha esse vídeo no Facebook, na página do Instagram,
Vocês nos ajudam muito, tá? Ó. Vamos chegando. Isso aqui me fez lembrar quando a gente tinha sítio, meu pai tinha sítio. A gente criava muita codorna. Todo dia que eu com meu irmão ia pro sítio, fazia passar na agropecuária e comprar uma codorna. Chegou um ponto que ninguém conseguia mais comer ovo de codorna. E nem ver codorna na frente. Aí, ó. Epa, tara. Aí. E aqui, como eu falei pra vocês, ó. É onde é que eles ficam, o puleiro aqui, ó. Onde é que eles botam ovo, enfim, tudo mais. Tá? Aqui nós vamos chegar, eu quero mostrar uma horta. Uma horta boa que eles têm aqui. Aí, ó. Ó os bichinhos. Só dormindo. É vida, hein? É comer e dormir o dia inteiro. Vamos chegar na horta aqui, ó. Gente, essa horta aqui tem alface, tem almeirão, tem de tudo. Imaginar. Eu com meu corpinho aqui, dá pra perceber que eu não como muita salada. Mas tem que comer, hein, gente? Pelo amor de Deus. Aí, ó. Mamão. Alface crespo. Ué. Se não me engano, isso aqui é aquelas pimentinhas biquinho, né? Eu acho que é as pimentinhas biquinhas aqui. Ó. Tem rabanete, couve. O que vocês quiserem tem aqui. Mandioca. Plantou um milho aqui também. E ó. E tudo com sombrite aqui, essa parte. Ó, tudo com sombrite pra dar uma protegida do sol quando tem um sol tá muito forte, né? Quando o sol tá muito forte. E a horta é toda cercadinha também, gente. Muito cuidado nessa propriedade aqui, viu? Tô de boca aberta. De boca aberta. Propriedade completa. Tem frango caipira, tem pato, tem peixe, tem horta, tem pomar. Tem tudo que você precisar. Estamos aqui há 15 minutos mais ou menos de Ibaiti. Pomar carregado. E essa aqui é a granja onde ele mexe. Aqui também é um outro barracão. Onde é que ele tem as estruturas aqui, ó. Enfim, tudo que se usa num sítio, ele guarda aqui também. Mina. Mina é excelente. Ribeirão corta o sítio. Certo? Água boa, de qualidade. Isso aqui é água do sítio. Isso aqui é água da mina, gente. Tá? Olha. Isso aqui é pra uns 40... 50 porcos. Tudo com as baias certinho. É, ele também não é. É esperto. Já fez fogãozinho aqui. E aqui tá o tachão. Olha o tachão. Só pra fazer aquela fritada no torresmo. Coisa boa. Olha os milho. Ele fez aquela silagemzinha dos milho ali pra os porcos mesmo, né? Uma lenha aqui, ó. Olha a porcada. Porcada. Esse aqui já tá no tipo pra jogar na lata, hein? Tá no tipo. Cadê a marrã? Aí, ó. Aí, pessoal. Aí, pessoal. Isso aqui, meus amigos, é vida na roça. É vida no interior do Paraná. Tá? Isso aqui é a vida simples. A vida que todo mundo, pelo menos que nos acompanha, gosta. Né? É uma vida que todo mundo quer. Assim, que tá nesse segmento, que gosta de natureza, que gosta de tranquilidade. Tá? Nós temos muita sorte aí na nossa região de ter essa qualidade de vida imensa que nós temos aqui. Imensa. Tá? E é uma satisfação estar numa propriedade dessa,
a propriedade, o Ribeirão, ele corta a propriedade, vai bem na divisa e corta a propriedade aqui, ó. Tá? Eu vou mostrar pra vocês ali. Vamos chegar ali perto que eu quero mostrar pra vocês. Tem uma cachoeira ali, na verdade. É uma cachoeira. Vamos chegando, vamos acompanhando comigo. Eu não faço muito corte no vídeo, só quando não tem jeito mesmo. Daí nós estamos subindo um morro, tá quase morrendo com a língua de fora. Daí nós fazemos um corte. Mas em todo caso não fazemos não. Aí ó, passando a porteira aqui pra nós ver se a gente chega ali no Ribeirão. Então nós estamos no bairro Guapé, em Ibaiti, meus amigos. É entre o município de Ibaiti e Japira, na verdade. Olha o milho aí. Vamos ver se a gente consegue chegar na cachoeira. Que ele me falou meio por cima, mas eu não sei onde é que é ser. Ah, tem um caminho aqui, gente, ó. Ué. Rapaz do céu. Achamos a mina, hein? Fazer um churrasco. Agora eu gostei. Estão escutando o barulho da cachoeira? Vou ficar quieto que eu falo demais. Tem coisa mais gostosa que isso ou não? Fala pra mim. É que hoje tá meio frio, só ia dar uma pulada nesse ribeirão aqui. Esse nosso trabalho é muito satisfatório por isso, minha gente. Ó, a gente tá aqui no meio do mato, no meio de um bosque. Ele fez um banquinho ali, uma churrasqueirinha simples, pra tá vindo com a família aqui. E, gente do céu, vou ser sincero, não dá 50 metros da casa. Não dá 50 metros da casa. Aqui, pelo que eu vi, ó, é um pouquinho mais fundo, mas é pouca coisa, tá? Se quiser ficar aqui embaixo da cachoeira se banhando com água nas costas, sem problema nenhum. Então nós estamos aqui em um bosque, dentro da propriedade, onde ele fez essa... esse lugarzinho gostoso aqui. Meu Deus, que paz. Fechar aqui. Fez uma churrasqueirinha aqui, ó, simples, tijolo. Agora nós vamos voltar, meus amigos, tá? Lá em cima, que eu quero mostrar que tem uma capelinha lá em cima e vou mostrar a caixa d'água para vocês verem como é que é bom de água essa propriedade, tá? Agora eu vou ter que dar uma cortadinha porque... pra gente chegar lá, pra não ficar muito comprido o vídeo também. Então vem comigo, meus amigos. Em cima da casa, pertíssimo da casa também, onde eu vou mostrar para vocês... o que que é água? Ela vem por gravidade? Meu Deus do céu. Vem por gravidade, gente. Olha isso aqui.
nosso Thiago Gostoso. Gente, isso aqui é ou não é riqueza? Fala pra mim. É muita água. Esse sítio tem a mina que abastece a represa ali embaixo. Tem essa mina aqui, que vem por gravidade. E tem um adendo, que é a água da rua ainda. Tem água aqui na rua, gente. Então, só que ele me falou que não... Nem usa água da rua. Ele usa só aqui da mina que sobra água. Aqui tem outra caixa d'água. E aqui, por incrível que pareça, tem outro pomar. Poucã, mexerica, lixia, figo. Olha aqui como é que tá graúdo isso aqui. Ó. Ei, o senhor que tá sentadão no sofá aí uma hora dessa, assistindo. A senhora vai dizer que esse tipo de coisa aqui não encanta o olhar da gente. Olha, gente, tá perdendo. Laranja. É completa essa propriedade, em todos os sentidos. Casa boa, cachoeira, pomar sem igual. Ó, a qualidade, isso aqui é tudo terra boa, por isso que dá fruto desse jeito. Água. Gente, é muita coisa. Às vezes a gente se desloca para ir para as propriedades e a gente fica surpreendido pelo padrão. É uma propriedade muito boa. Excelente. Vem acompanhando comigo aqui. Quero ver se chego num lugar aqui com vocês. Vamos ver aqui. Vem comigo. Ali em cima tem um bosquezinho. Certo? Propriedade toda cercada. Propriedade muito boa. Tá? Eu vim em cima pra mostrar o visual que você vai ter. Então, meus amigos, vocês que querem uma propriedade boa, uma propriedade completa, a 15 minutos de Baiti, 2 quilômetros só de cascalho, e detalhe, estrada toda cascalhada, excelente. Casa boa, 2 casas, estrutura de pomar, horta, como vocês puderam ver, represas com peixe, canela amarela de sobrar, 24 mil metros, registrado, documentado. Aqui na Chueire Imóveis, na imobiliária Chueire Imóveis, certo? Entre em contato conosco, teremos o maior prazer em atender vocês, certo? Muito obrigado, fé em Deus, quem tem Deus não falta nada, segue o voo de drone, vou fazer a demarcação e vem com a gente, meus amigos.